Você quer me dar um beijo? Eu quero ver você sozinha. Você quer tirar a minha calcinha? Do meu ou do seu jeito? De qualquer jeito. Então, primeiro eu vou tirar o vestido. Tira. Ou melhor, eu vou levantar a saia. Da calcinha. Você quer tirar minha calcinha? Quero. Mentira. Antes, eu vou tirar o sutiã. Você quer tirar minha calcinha?